E esse sentimento é pendente e insiste em bagunçar minha mente. Vai passar um dia, mas ainda não passou. Sei que você poderia ter escolhido alguém menos complicado e não tivesse no presente uma pessoa do passado. Aceitar essa situação é uma forma de amor, mas eu preciso que você me faça só mais um favor. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, que era assim que ela me chamava e o apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Ainda não me chame de meu nego, ainda não me chame de bebê, que era assim que pessoa do passado. Aceitar essa situação é uma forma de amor, mas eu preciso que você me faça só mais.